Mãe, Oi, filho. Pode acender a luz aí. eu posso dormir aqui, mãe? Eu não consigo dormir. Por quê, né? Isso aí é de tanto comer chocolate sem permissão. Não, mãe, eu acordei com o barulho que tá vindo lá da cozinha, mãe. Por favor, deixa eu dormir aqui. Rubem. Rubem. Acorda, rapaz. Oi, bem. Vai lá ver o barulho que tá fazendo na cozinha lá, ó. Seu filho não tá conseguindo dormir. Deita ali no lugar do seu pai. Tá bom, mãe. Ô, meu bem, não tem nada lá, bem. É o barulho da geladeira. Agora ele já dormiu. Deita ali do lado dele. Tá bom, mãe. Ei, rapazinho, hein?